Olá pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Included na nossa base do verão está chegando, né? E com o verão chegando, precisamos agora, né? Entrar nas mecânicas aí de resfriamento, né? É, a base já está devidamente isolada, né? Não tem nenhum problema da base superaquecer, é, a não ser pelo fato de eu estar produzindo o meu oxigênio lá na parte interna da base, né? Isso realmente é um problema... Se você não tomar cuidado, isso aqui se torna um grande problema na sua base a longo prazo, né? Mas agora que já temos disponível nosso plástico, né? Temos disponível o nosso aço, as coisas ficam um pouco mais simples. Você não precisa se preocupar tanto com isso. Inclusive, vamos secar aqui. Tá? Quando você quiser secar algum lugar que, por exemplo, esteja é, coberto assim, os duplicantes não conseguem chegar até lá, tá? Você seca o meio. Tá, porque secando o meio os duplicantes eles vão secar automaticamente as duas laterais olha lá tá vendo eles secam é, três blocos de distância né o bloco do meio da esquerda e o da direita tá e dessa forma que funciona aí a mecânica do, da secagem vamos deletar isto aqui não vou mais usar essa parte né agora para eu continuar pesquisando eu preciso é, de água em outro lugar onde é que eu poderia ter água aqui no momento eu vou usar tem água sobre essa lente aqui não né não, gastei tudo já. Mas eu tenho uma água fresquinha daqui, ó. Olha aí que interessante. Essa água aqui, ó, já tá juntando uma quantidade razoável ali. É, filtrar esta água. Na verdade, bombear esta água, né? para esse sistema aqui. Pra ela ir filtrando e eu ter um pouco de água poluída já ali separadinha. Mas antes de tudo isso, vamos lá. O que, que eu preciso fazer aqui? É, terminou, Marcelo, aí? Não, não terminei ainda, né? Eu preciso ainda. É, refinar isso aqui, né? Porque não tá pronto ainda. Aqui eu consigo armazenar qualquer tipo de alimento. Eu acho que aqui eu posso ter problema com, com o duplicante soltando dióxido de carbono. Aqui, se o dióxido de carbono sair aqui, ó, ele vai empurrar essa nafta pra cá. Mas eu acho que não sai, não. Vamos ficar de olho, vamos ficar de olho. Mas pode ser que aconteça, tá? O filho da mãe do duplicante vai parar aqui para pegar. E aí pode ser que o. A bolha de... Porra, oh, esse mod da câmera que tá começando a me, me, me irritar, viu? É... Pode ser que a bolha de dióxido de carbono saia aqui e empurre a nafta, né? Aqui ou aqui e empurre a nafta pro lado... Aqui eu acho difícil, né? Porque o lado esquerdo é mais fácil sair pro lado esquerdo do que pro lado direito. É a mecânica aí básica do jogo, não me pergunte por quê, tá? Inclusive o líquido sempre tende a primeiro escorrer para a esquerda e depois, depois pra direita. Vamos lá, fechar aqui, ó onde falta fechar e eu preciso de mais um cara do tempero aqui. O que, que acontece? Porque eu falei que eu preciso refinar essa bagaça aqui. Porque é o seguinte: é, eu estava com a cabeça na lua, né? E não me toquei que esse cara aqui ele troca a cabeça conforme você escolhe o tempero. Então isso quer dizer que a gente precisa de quatro deles diferentes, tá? Ou então precisa ficar trocando manualmente os temperos. É claro que nós não vamos trocar manualmente temperos. Né? Então, a minha ideia aqui é fazer algumas mudanças aqui nesse layout para eu poder fazer os quatro temperos. Se eu colocar dois aqui e dois aqui, eu vou ter os quatro temperos. Só que eu vou ter dois tipos de tempero... Caramba, viu? É, vou ter dois tipos de tempero de cada lado. Essa é a ideia. Né? Eu quero todos os temperos tá? só por uma questão de, de completar mesmo, né? De ter todos os temperos sendo feitos. Mas tem temperos aqui que são melhores que outros, né? Por exemplo, é... esse aqui diminui a taxa de decomposição da comida. Então esse aqui, ó, nem precisa, né? Tempero refrescante, nem precisa. Esse aqui aumenta a pilotagem, né? Também é meio meh, né? Esse aqui é bem interessante, né? O tempero poderoso. É... E esse aqui... Melhora as habilidades operacionais. Então, esses dois temperos são bem interessantes. Eu acho que não tem nem necessidade é, de eu ter os dois primeiros temperos, tá? Eu acho que o interessante mesmo é este e este, ó. Tempero poderoso e o tempero maquinista. Esse astronauta e esse refrescante, eu nem vejo por que fazer. É. Vamos só para esses dois mesmo. Não tem por mano. Não tem por que fazer esses outros dois. Não tem por que mesmo, tá? Depois a gente pode até ver esse do astronauta aí. Mas vamos lá. Então, eu vou colocar dois. Então, qual que é a minha ideia? A minha ideia é armazenar ah, os ingredientes né, de cozinha aqui, ó. Essa aqui é a minha ideia, armazenar eles aqui. Então, o que, que eu teria que fazer? Eu teria que ter um bloco aqui e aqui. É, dá para pôr cloro aqui? Putz, agora vai me complicar pôr cloro aqui, porque eu teria que jogar ele por cima, né? Para ele fazer uma bolha ali de barrela. Mas... É... É que já tem oxigênio ali em cima precisaria deletar esse oxigênio primeiro Só que eu não consigo construir As saídas de... Peraí, deixa eu deixar aberto isso aqui Eu não consigo construir as... Ah, inclusive, é bem lembrado, né? É, caso você não consiga mudar o estado das suas portas Copiando de uma porta para outra, fazendo assim, ó tá? É porque se você passar em dois blocos da porta Você vai estar tá colocando e tirando a configuração tá? Então a porta vai ficar na mesma então, para você aplicar a configuração na porta, você tem que passar num lado só dela, assim, ó, linha reta, ó. tá? Dessa forma aqui, você, fa... você copia as configurações para todas as portas, ó. Tem... mas tem que ser em linha reta, ó. tipo assim, ó, tá? Ó, se eu fizer assim, ó, tá vendo? Ele põe e tira a mesma configuração, ó. aí não muda nada. Então, tem que ser sempre um bloco só da porta sendo aplicado aqui a configuração, ó. dessa forma. Ó. Passei dois nesse aqui. Ó. Aí você consegue aplicar. Inclusive essas daqui tem que ser trancada. Copiar aqui, cola aqui e cola aqui. Beleza, então o que eu vou ter que fazer aqui? Acho que é mais fácil eu colocar hidrogênio, tá? É muito mais fácil pôr hidrogênio aqui, porque pôr hidrogênio eu posso construir tranquilamente a saída logística, né? A saída de transporte. E não preciso me preocupar com nada, porque o hidrogênio ele, ele também é. Ele também é atmosfera estéreo, né? É, mas ele conduz muito melhor a temperatura. Mas aqui não vai ter problema porque a gente não tem contato com mais nada além de blocos adiabáticos. Aqui tem problema, né? Aqui embaixo teria problema, sim. É... Então mano, por que você tá cozinhando aí ainda, hein? Desmonta aqui, desmonta aqui. Aí eu tenho que começar a trazer a comida lá para baixo. Ela vai vir por aqui e vai entrar aqui, ó. Dessa forma, aí ela divide para cá e para cá. Isso aqui sai fora. Aqui a gente fecha no mesmo esquema. Este bloco aqui sai. E este bloco aqui sai. Vamos acelerar agora. Né? Uh, como é que eu posso fazer isso? Acho que eu vou colocar outro moedor de tempero. Acho que é aqui em cima. Deixa eu desmontar aqui. Eita, falando isso eu preciso de uma lâmpada, né? Tem que acender isso aqui, pô. Né? Melhorar aí. a. Aqui eu consigo iluminar tudo. Aqui também. Pera aí. Hum, tá, aqui também. Não, aqui já não. Mas aqui eu consigo. Olha que interessante. Vou colocar esse cara aqui. Puxa para cá. Né? Tem que colocar uma fundaçãozinha nele. Dessa forma. E eu vou trocar esses blocos aqui por blocos de janela. Que aí passa direto a iluminação. Não pesquisei ainda? É, será que esse funciona? Esse de vidro. Só vai. É, mas apesar que ele só dá para ser construído de vidro. O bloco de janela, de janela é bom que dá para ser construído com... Deixa eu ver aqui como é que tá as pesquisas. Ah, tô pesquisando ali, cadê o bloco de janela? Vamos liberar ele, ó. Aqui, ó, Olha o bichão aqui, não é? É Ele mesmo, imba. E aí depois a gente vai liberando o resto. Que aí eu vou trocar aqui e mais um desse eu colocaria teria que ser aqui, né? Não tem jeito. E aí eu troco aqui para bloco de janela também. O bloco de plástico, será que ele também é transparente? Acho que não, porque ele é do mesmo bloco de malha. Ele é da mesma categoria, mas vamos testar para ver. Testar para dar umas texturas diferentes aí. Preciso tirar essa comida daqui, né? Bom, o cara que tira todos os tipos de alimento pronto, ele tem que ficar aqui em cima, ó. Porque ele não pode ser acessado por este aqui, ó. Alimentos prontos não são acessados por esse. Então, o carregador de transporte aqui, ó. Só que virado para cima, né? Dessa forma. porque assim? Porque desta forma aqui é. Somente o carregador de cima vai alcançar a porta dele, tá? Porque o de baixo não alcança. O bloco que conta para a entrada do material é esse aqui. Acho que ele tá preso esse cara aqui. Não, tá preso não, só tá dormindo porque eu dei uma deu uma acelerada nos duplicantes, né? E aí com isso aqui pronto, preciso de energia. Dessa forma, aqui eu vou carregar o tompeiro poderoso e aqui o tompeiro de produção, né? Deixa eu ver se passa aqui a iluminação. Pimba, não passa. Filha da mãe. Tem algum outro bloco? Será que passa aqui? O bloco de plástico eu sei que não passa, que ele é opaco, né? Vou testar esse aqui só para ver, vai. Mas depois eu tenho que desconstruir ele, tá? Porque. Mas esse aqui eu acho que passa também, iluminação artificial. E fora isso, eu preciso automatizar, acender essa lâmpada aqui. Só que eu não consigo pôr em lugar nenhum aqui um sensor de duplicante, né? Esse aqui é o tompeiro maquinista. Permitir tudo. E permitir tudo. Olha lá. Ele põe ali só tá esperando o tempo o tompeiro. Ah, vamos ver. Ah, caramba, e agora? Sensor de duplicante? Não dá, é muito pequeno o espaço e eu tô sem o mod que aumenta a área do sensor de duplicante. Eu poderia usar o que? Placa de pressão. Né? Vamos dar uma limpada aqui, que deve estar tá zoada aqui o chão. É, tá bem zoado. dá uma limpada aqui dessa forma. Você não tá colocando comida aí à toa, não, né, meu amigo? Não, eu só quero comida pronta só. Alface não barra de lama não barra nutritiva é pronta carne não churrasco é pronto cogumelo não comida do mar cozida é pronto filé não hum. fruto de seda não fruto de excelente é pronto grelhado grelhado é material também né grelhado usa para fruto então não é... grão de laga fruta assada sim já é pronto né laga fruta não Laga fruta em conserva, sim. Laga fruta seca, não. Lama frita é pronto, mas eu não vou fazer lama frita aqui, mas tudo bem. Nabo e rango fruto, não. É, é isso aqui, ó. Essa é a configuração. Depois eu tenho que acertar quando for fazendo mais comidas, né? Então a gente agora copia as configurações desse e passa para esses e só troca o tipo de tompeiro, que aqui no caso é esse, né? Maquinista e maquinista, eu falei para vocês, mano, ainda tinha muita configuração ainda para fazer, não é tão simples assim. Esse cara aqui tinha que estar tá aberto. Olha lá, tá aplicando ali o tompeiro. E agora eu preciso colocar aqui tudo que é comestível, né? Só que eu tenho que separar de novo. Tudo que tá pronto, né? Churrasco, comida do mar, fruto de seda grelhado não, laga fruta em conserva, só esses mesmo, só os que ficam prontos ali que desce. Perfeito. É, apesar que depois o churrasco vira ingrediente, né? Mas por enquanto pode deixar ele dessa forma. E vamos conectar ele nesse trilho aqui. Dessa forma. Eu acho que é isso, né? Acho que chegamos lá. Tem uma larga fruta nele ali já, mas já tá assada, então tá certo. Pior que quando ela fica dona aqui, né? Ela vai estragando. Ela tá estragando? Tá estragando. Filha da mãe. Pô, aqui o tompeiro tá carregado, mas falta semente de alface. É, por enquanto eu tenho que desabilitar esses caras então, né? Porque esse aqui vai semente de alface e esse aqui vai limo. Por enquanto vamos deixar eles desabilitados. Desabilita, desabilita e esse aqui também. Mas já tá já no esquema. É, quando desabilita a comida não vai pro chão? Você tá de sacanagem. Comida não vai pro chão. Por que, que essa porta não tá aberta, hein? Esse bloco aqui não tá deixando esse cara aqui pegar a comida que tá pronta ali, ó. Temos um problema. Temos um problema com esse layout Filha da mãe, por causa de um bloco aqui Desmonta esse bloquinho aqui, por favor Pô, mas que sacanagem Deixa eu ver aqui Se eu mudasse esse cara em pé pra cá Não adianta, né? que ele, ele pega aqui, ó Nessa posição Só que aí ele não pega ali atrás Aqui ele também não pega Porque aqui é a mesma coisa, né? Olha lá, agora ele pega, ó Laga fruta assada também desce, viu? Por que, que não desceu a laga fruta assada aí? Aqui, ó Certo? E tem uma automação passando aqui dentro dessa porta Mudar ela pra cá E aqui desconecta Bom, ah, depois a gente vai ter que verificar aqui uma maneira de mudar né, o layout aqui Porque esse cara aqui, ele tem que alcançar aqui embaixo Eu vou ter que mudar alguma coisa aqui nesse sentido aqui Mas por enquanto assim tá, tá trabalhando bem Só que essa lâmpada aqui vai ficar acesa 24 horas, né? E não é essa a ideia, é Certinho, ó, tá iluminado, iluminado e iluminado ó. Então passa a luz sim, ó Nesse bloco aqui. Só que depois eu quero o bloco de janela que eu posso trocar para diamante, né? O material. Ah, deixa eu ver. Eu vou colocar aqui é, um bloco de pressão. O dele vai aqui, né? Esse aqui vai aqui. E esse aqui vai aqui. Vou colocar blocos de pressão aqui. Acho que já ir fazendo no outro também. Não, depois eu acaba esquecendo. Dessa forma. Bom, aqui nem adianta eu replicar o lado de lá, porque já deu ruim, né? Beleza, aqui agora vai blocos de pressão, três aqui e três aqui. Os três são conectados naquela lâmpada lá em cima. Dessa forma. E este aqui é a mesma coisa. A lâmpada vai aqui, né? Não, vai aqui. A lâmpada aqui, cabo de automação. Conectado aqui, perfeito. E energia. Pode interligar tudo aqui. Faltou aqui um autocoletor. E o que mais aqui dentro? Esse cara aqui. e pior que vai pegar o cabo de automação nele ali também. Filha da mãe. Vou colocar uma ponte aqui. Eita, escaldando. Eita, estão carregando ferro quente. Vai dissipar o calor aqui, Nossa senhora aí. E é as placas fizeram aqui com a temperatura. Aí, boa. Vou colocar uma ponte aqui, ó. Que resolve. Uma ponte aqui. E aí, vamos colocar para acender, talvez que estiver acima de 30 quilos, né? Que é o peso do duplicante. Ainda é 30 quilos? 30 quilos, isso mesmo. É, tem que estar acima, né? Então acima de 29 Aí. Pronto. Tira a automação daqui. E o cabo. Essa parte de, de, de fazer as coisas automatizadas é um pouco demorado mesmo. Não tem que fazer, não, a gente. Tem que ficar vendo e revendo o tempo todo. E depois ainda vai ter que chegar aqui os temperos, tá? Não esquece, Não esqueçam. Aí, beleza. Tá iluminado. Sobrou um espação aqui na lateral. Não sei não, viu? Mas eu acho que aqui cabe um. Quer ver? Cabe um. Um túnel de vento, né? É que eu não pesquisei ainda só. E eu preciso disponibilizar água também para Depois dessa pesquisa aqui, que já tá quase terminando. Cadê o túnel de vento? Tava lá embaixo? Nossa, não ia achar nunca. O negócio tava em cima desse aqui, ó. Mano, aí como é que é o desenho dele? É muito pequeno. Tá, e depois dessa pesquisa, então a gente vai já pro tubos de tráfego, porque agora eu tenho plástico, né? Já posso até começar a construir. Só que pra isso eu preciso começar a desenvolver lá minha área do petróleo em larga escala, né? Mas é, eu precisava muito realmente deixar pronto aqui essa parte. Vamos ligar esse DJ Bo? Que eu tenho energia. Ó, oh, para quem tá curioso, como é que tá minha, minha, meu hidrogênio depois de todo esse tempo aí já ligado? Desse lado eu tenho 75kg por bloco. Tá? E deste outro lado aqui eu tenho 41kg por bloco. Tá? Então eu tenho bastante. Eu preciso já bombear esse hidrogênio daqui para lá, né? Vou colocar uma bomba aqui, ó. Bombear esse hidrogênio daqui pra lá que ele já entra no sistema já. Eu quero. É, eu quero soltar ele aqui, mas aqui ainda corre o risco dele pular de errado. Então, vou soltar ele aqui, ó. Com a saída de alta pressão, é claro, né? Porque só vai até 2kg aquela outra. Soltar aqui, ó. Aí, depois eu desligo aqui manualmente. Isso aqui é só para tirar esse hidrogênio daqui mesmo, ó. Tem 3,5kg de hidrogênio por bloco aqui. E toda vez que os duplicantes passam aqui, eles estão ficando com os olhos irritados. Aí, né? toma o debuff de velocidade, não é isso? Irritação ocular, ó. Até tipo menos 4, mano. É menos 40% de velocidade de movimento tem que não pode ficar deixando não, ele ficar passando dentro dos gases quando tem a opção de, de não passar. Copiar aqui as configurações. Ah, faltou energia que vai conectado aqui O que, que tem para nós de bom aqui na impressora? Pilotagem. Eu tô precisando de um piloto, né? É um mal vestido. O bom é um piloto com um olhar estrelado, né? Esse que é o ideal. Olhos estrelados. É, aqui nada me agrada. Pode ser a folha feliz mesmo. Temperatura do meu respirador aquático, 100 graus. 100 graus. Aqui embaixo aqui, temperatura errada, né? Tá errada essa temperatura aqui. Ai, caramba, eu coloquei 15, era menos 15. Mas já vou por menos 20 de volta. Pode ligar de novo, pode torar aí a temperatura. Tava refrigerado mesmo assim, né? Ainda bem. Quando chegar menos 20 aqui, ele, ele desliga. Acho que eu mudei pra 15 no episódio passado, achando que tinha colocado menos 15, né? Mas tá bom. Não perdi nada Ah, falando nisso, a gente poderia fazer o seguinte é, Já transformar todos esses bichos aqui em lagalarta Né, eu não preciso esperar eles botarem o ovo A gente tem aqui, pô, o instrumento aqui, ó Eu vou puxar isso aqui até aqui, ó E aí vai me dar uma saída para eu poder trabalhar com esses bichos aí Já abri logo quatro de altura, vai. Quebra aqui e quebra aqui e aí, eu vou fazer o seguinte aqui. Já pode quebrar essa porta também. Ah, não, deixa essa porta fechada, porque. Se caso o bicho não quiser passar pelo lugar certo, né? Vamos trazer para cá somente os dosouros e lava de dosouros. Eu, eu falo do -souro, tá? Porque o. o é, é uma mistura de doce com besouro, tá? Mas é porque eu vou pelo lado do doce. Por isso que eu falo do -souro. Mas como tem um S só, é, o correto é dosouro, né? É... Vamos lá, vamos começar a laçar esses bichos tudo aqui e mandar para lá, que aí eles vão ser convertidos automaticamente para Lagalarta. Esta é a ideia. E aqui eles não conseguem passar, né? Os duplicantes não passam por aqui. O acesso é, é negado. Eu não preciso ficar esperando botar o ovo, né? Todos aqui já podem ser botar sub 10 aqui para gente ver uma uma Lagalarta surgindo. É, sub 10 aqui. Cadê? Vocês todos, vocês também. Você, você já foi? Você, certo? Olha o tanto de ovo de lagalarta aqui vamos trazer eles pra cá em sub 10 também desenvolver aí essa parte das plantações eu vou precisar de bastante lagalarta né eu utilizo as lagalarta para fa fazendo cuidado nas plantas e aqui a gente para de trazer para cá agora esse cidadão aqui e começa a trazer as lagalarta sobrou gente ainda aqui vai levar tudo pra lá Ó, você também aqui querendo escapar né ó já trouxe pra cá acho que todo olha já foi ó já era já puxou tudo já. Eu posso simplesmente agora dar um players aqui, ó. Pimba e já era. Muito rápido. Pode desmontar aqui. E aí essa bomba aqui ela já tá bombeando, tá? Olha, lá, tá vendo ela já tá puxando para cá. Ó. É isso aí. Vamos ver como é que tá aqui as conversões. Só tem que esperar carregar, né? Pode esquecer que demora um pouquinho para carregar de novo, mas todas vão ser todos vão ser convertidos. E aí depois eu ponho um ponto de soltura. Deixa eu só fechar aqui fechar aqui ó dessa forma que aqui eu vou pôr outro ponto de soltura para laçar os excedentes esse aqui já estava aqui tá eu perdi a conversão ali mas é ele rapidinho ali ele volta é um ciclo né é um por ciclo então tá tranquilo dá para converter todos rapidão tá então ficou a princípio vai ficar dessa forma aqui depois eu preciso achar uma maneira de colocar dois aqui né talvez eu aumente um pouco mais a cozinha pro lado de lá né? Porque ainda tem um espaço aqui, ó, para puxar. Então eu consigo ainda puxar essa cozinha um bloco para lá e talvez dar uma ajeitada nesses caras aqui, ó. É, eu posso tirar isso aqui. Opa, Marcelo, você tá vacilando, pô. Tira a geladeira? Ah, não, aqui eu vou fechar depois. Não tô vacilando não. Aqui eu vou fechar depois. Daqui é aqui eu tenho que colocar um cano radiador aqui e fechar a parte de baixo. Né? Que aqui dentro vai entrar só ingrediente. Olha, eu já vacilando, já já ia pro seco, ia colocar o moedor aqui, ó, mas aqui vai fechar depois, então não vai ter espaço de qualquer maneira. Só tirar esses dois bloquinhos daqui. Eu preciso trazer para cá o quê? Hidrogênio. Vamos trazer para cá na moralzinha. Como é que eu posso trazer esse hidrogênio para cá? Pode ser daqui mesmo, rapidinho, só para um para você e um para você. O excedente do hidrogênio ele volta lá para cima, tá? Não tem problema. Só que eu preciso trocar aqui primeiro, né? <laughs> Desmonta e desmonta Que aqui tem que ser uma saída de, de gases Ó, deu ruim aqui, ó A nafta veio pro lado de cá Filha da mãe Como é que eu tiro essa nafta daí agora? Tá vindo muita fruta assada, tá? Porque na parte de cima Tá faltando lagarta aqui, ó Na parte de cima só tem uma Eu vou puxar uma aqui pra cima, ó Subi 10, tem quantos aqui embaixo? Uma, eu vou puxar uma lá pra cima ó. Vamos laçar essa aqui sub 10 pra ficar duas lá, porque só tá uma. E nem tão se esfregando direito nas plantas, ó. É pra se esfregar aí, viu? Tá vacilando, pô? Cadê? Já acessaram aqui? Aí, boa. Já processou mais uma lagara Ah lá, já tem duas aqui, ó. E esse doçouro aqui eu tenho que laçar ele também, né, depois. Isso, faz a portinha para mim. Aí, boa, tão preso. Agora eu abro aqui. E aí ele carrega esse doçouro daqui pro outro lado. Muito bom, hein? Gostei disso aqui. Interessante, interessante. Olha as mucuras que estavam presas no, na, na areia. Lembra que eu falei no episódio passado, no retrasado? Tá vendo? Essas mucuras estavam presas dentro dessa areia aqui, ó. Que tava aqui nessa área. E aqui nós vamos autolaçar lagalartas e larva de lagalarta. Autolaçar. Quando passar de zero. Certo? Aí automaticamente vai laçar aqui e vai levar para lá. Tem mais doçouro para trazer para cá? Já então vamos fazer a varredura já? Com certeza tem. Aqui, ó. Já põe na sub 10, tá? Que aí você não precisa mais se preocupar com isso. Mais dois aqui. Mais um aqui. Aqui embaixo tem mais, tem certeza. Porque tem um bioma aqui, aqui. ó. Mais um aqui. E a água poluída subindo. Ó, aqui, o tanto, ó. E mais esses caras aqui. Só eu entrar por aqui que é tudo meu. Certo? Não preciso mais de sementes de Ó, De lagafruto. Já tá no esquema. E esse cara aqui tá cada vez jogando mais água lá pra baixo. Só que aqui os duplicantes estão vindo sem trajes, né? Tem que parar com isso, tem que fechar essa área aqui e liberar o acesso aqui somente com trajes. Acho que a maneira mais fácil de fazer isso é por aqui, ó. Pega aqui quatro de altura e puxa aqui, ó. Até lá. Pior que tem oxilito aqui, vai, vai mizicar esse oxilito, né? fazer aqui uma estruturinha para eles passarem por aqui, porque aqui eles não vão conseguir descer. Tem 92 kg. Rapidinho esse oxilito some daqui. Faz uma pontezinha aqui, ó. Pronto. Aí, beleza. Eita, tem uma estrutura aqui. O que é aqui mesmo? É um geyser de enxofre. Ah, é o um geyser de enxofre. É verdade, pô. Já vamos abrir já também. É, mas eu não quero que vocês cheguem por aqui, seus cabeção. Vocês estão abrindo desse lado. É para abrir por aqui, ó. Aí, pronto. Agora sim. Aí, beleza. Agora sim. Agora tá no esquema aqui. Vamos só descer aqui a sub aqui, né? Para 9 os dois lados. É que eles vão sempre trazer pro primeiro que eles encontrar no caminho, tá? Então sempre vai entrar nesse primeiro aqui, ó. O material. E por que que não tá carregando as laga-frutas aqui? Tá de sacanagem? Vocês tão malucos, mano? Aí, não tava carregando laga-fruta automático, não. Que malditos. Tudo parado a comida aqui no chão. aba Caiu pra 12 mil calorias. Aí, beleza. Os dois agora na cozinha. Certo. Vai cair ali no chão a comida. O coletor vai pegar automaticamente. Faltou só a saída de hidrogênio aqui, né? Uma aqui uma aqui. Olha lá, pegou, jogou lá para cima, entra nesse sistema e cai aqui. Só que aqui nós temos um problema agora aqui com essa porcaria da nafta que deu uma escorrida pro lado. Vai me atrapalhar? Vai me atrapalhar pra cacete. Eu preciso tirar esse cara daqui. E preciso tirar esse cara daqui. Não, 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 negativo. Você não vai ficar aí. Você vai ficar aqui, ó. Senão, você vai soltar dióxido de carbono aí. Deixa eu botar na visão de gás aqui. Beleza, tá tudo certo por enquanto. E já aproveita que você já tá aí. Seca essa nafta. Soltou ainda, ó. Que maldito. Não é um maldito? É um maldito. Eu tô falando pra vocês. Pera aí. Antes de secar, deixa descer o. Não, pode secar já agora. Depois eu vou pôr um bloco ali. Secou. Certo? Sobrou aqui quanto? 19 kg de nafta. Sai daí. E agora eu ponho o bloco de volta. Tá? E quem vier construir, eu tenho que puxar ele pra dentro. Tá? Ele não pode construir parado aqui, ó. É bom que vai soltando mais cloro lá dentro, né? Sai daí, meu filho. Você não, vai, você não vai fazer isso comigo, não. Soltou? E o outro lado também escorreu um pouquinho, ó. Mas voltou. Aí, beleza. Acho que tá liquef... liquefazendo aqui, mano. Acho que é isso que fez correr a nafta. Menos 20 tá muito. Vamos colocar menos 15 de novo, porque tem uma diferença de distância, né? Entre a temperatura que tá lá e a que tá aqui. ó. Quer ver o quanto tá dentro do cano? Dentro do cano tá menos 25, ó. Eita, nós, menos 68, tá maluco? E isso que tá ali que eu ia fazendo? É você que tá vindo construir? Então, vem pra cá. Ah, mano, eu tenho uma raiva disso, velho. Eles vêm todo pelo mesmo lado. Olha lá. É você que ficou com o trampo aí da construção? Bom, deixa ele construir soltando dióxido de carbono mesmo, não vai ter o que fazer. E agora eu vou ter que fazer do outro lado, né? Ou não? Ué, cadê a nafta? Ótimo, perfeito, ficou certinho. E agora fecha aqui. Ah, não. Não, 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 não. Não vai fazer isso comigo, joguinho. Eu preciso de mais... Eu preciso de mais cloro ali dentro. Eu preciso de mais cloro. É por isso que tá acontecendo isso. A massa tá muito pequena. Deixa eu estabilizar de novo a temperatura. Eu preciso dar uma massa maior aqui. Geralmente eu coloco 20 quilos, né? É o máximo de uma saída de alta pressão. E aí eles conseguem trazer para cá tranquilo. A barrela demora muito e solta pouco. Vou colocar aqui, ó. É, aqui é, é, é pouca, pouca massa, tá? É pouca massa de cloro, por isso que tá dando esse, essa ziquinha aqui, mas nós vamos consertar. Depois não, não. Deixa eu puxar isso aqui pra onde? Puxa pra cá, pra baixo? Só que eles não vão alcançar aqui, né? puxar por aqui. Começou a entrar um monte de gás natural aqui embaixo, né? E vou. Bom, primeiro eu vou ter que deixar no vácuo aqui pra trazer o cloro pra cá, né? Posso bombear aquele cloro que tá lá em cima? Tem muito? Não tem muito. Isso que é o problema, né? Tem um quilo aqui, tá misturado com outras coisas. Uma arolinha de cloro agora E é bem. Bom, vou tentar estabilizar de novo aqui. É que o problema aqui foi que a temperatura realmente, né? Baixou demais. Não. Isso é, mano, isso é muito folgado, bicho. Cancela isso aqui. Some daí. Tá, pode abrir aí desse jeito mesmo. Isso. Caiu mais quanto? Ó, caiu mais um, alguns quilos, ó. Sobrou 16. Isso aqui é o microgerenciamento desse tipo de mecânica, tá? Toda vez que você é, abusa desse tipo de mecânica no jogo, você tem que estar preparado para microgerenciar, tá? Porque até estabilizar realmente da maneira como deveria, às vezes demora um pouco mesmo. Vamos lá, vamos tentar de novo aqui. Temperatura aqui dentro, tá bom? Soltou aí algum gás? Soltou um dióxido. Eu vou esperar um pouquinho pra ele construir, pra esse dióxido de carbono descer. Manda ele lá pra cima. Apesar que a barrela tá soltando ali, pode ser que delete. Deixa eu tentar puxar ele pra cá, pra cima. A gente tem dois lá. Ó, deletou. Puxar ele pra cá. Aí. É, esse dióxido de carbono aí, não sei de onde ele saiu não. Mas acho que ele vai ser deletado aqui dentro. Aí, foi deletado. Boa. Vamos lá, fechar de novo. Isso. Beleza. 63 mil calorias. O cloro ainda tá liquefazendo, ó. Não, não puxa para cá não. Por que, que ele tá mudando a temperatura aqui dessa área aqui? Vou colocar menos 10. Até estabilizar, eu preciso, eu preciso aumentar realmente a, a pressão aqui dentro. Pouco cloro. Lá tá lá. Puxou de novo para cá, porcaria da. Lembra que eu falei que o líquido sempre tende a escorrer pro lado esquerdo? Aí, ó. Exatamente isso que eu tô mostrando para vocês agora. É exatamente isso que tá acontecendo aqui. O problema é de deixar essa nafta aqui tá é que vai ficar bem congelado, mas não vai ficar em atmosfera estéreo, tá? Dentro da, da nafta não é a atmosfera estéril, tá vendo? Só está bem congelada. E aí ele tá perdendo ali 0,9 por ciclo. Né? No caso, a laga Fruta em conserva, mas outros tipos de comida perdem é, mais tempo, né? mais, mais conservação. Bom, a cozinha ficou pronta. Basicamente é isso. Depois eu vou ter que descolar uma outra maneira de, de usar esses temperos aí. Do jeito que ficou, infelizmente, o alto coletor de cima não tá alcançando esse bloco aqui. Infelizmente, é uma pena. Ó, ah, a comida estragou mesmo, ó. Filha da mãe. E aqui estragou também, ó. Qual que é o problema disso aqui? Vai soltar o oxigênio poluído aqui dentro. É, só não tá soltando porque a pressão tá acima de 1,8. Este é o maior problema. Bom, vamos finalizar esse episódio por aqui. Aí, deixa eu ver se tem alguma coisa de bom aqui. Tem gelo. Nossa senhora. Meu Deus do céu, eu tenho que pegar esse duplicante. Eu preciso pegar esse duplicante. Não tem como não pegar. o um chorão. Resposta super feliz ao canto Tiroês. Vamos ver quem vai ser esse cidadão aqui. Olha aí, quem vai entrar vai ser o Felipe Costa. Valeu, Felipão. obrigado cara por apoiar o canal. Seja bem-vindo, Felipe. Fala comigo lá, mano, no grupo lá do WhatsApp lá para eu te arrastar pro grupo dos membros lá, mano. Você tá, você tá pirulitando fora do grupo dos membros lá. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. Seja bem-vindo, Felipe. Muito obrigado. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.